Olá, sejam todos bem-vindos ao programa Estilo. Que alegria nós estarmos aqui no Top Santana de Santa Maria, no espetáculo. Antes de nós começarmos o programa, vamos parabenizar a Prefeitura Municipal, na pessoa do prefeito Jorge Possebon, por entregar este encanto aonde as pessoas podem usufruir em todas as lojas aqui do Passadão, curtir, sentar, conversar, tomar um chimarrão. Realmente está super bacana. Parabéns ao Jorge, ao nosso prefeito, muito obrigado. E na programação você vai conferir a Feira dos Cabeleireiros do Rio Grande do Sul, que acontecerá em Novo Hamburgo, no próximo final de semana, dia 5, 6 e 7. Acompanhar algumas imagens do convite. Serviços realizados dentro do salão, tudo que existe de mais moderno, entre cortes, colorações, químicas em gerais, muitos penteados, muita fantasia e ousadia para você. Vale a pena realmente você conferir. E um convidado mais do que especial, o nosso querido Daniel Morales. Acompanhamos o grande espetáculo Entre Amigos no Teatro 13 de Maio aqui de Santa Maria. Você vai conferir muitas imagens e muitas músicas, todas de composições do próprio Daniel, inéditas. E muito mais. Vale a pena você conferir outras informações aqui conosco no programa Estilo. Vou apresentar para vocês agora um quadro de químicas e cortes mais do que especial realizados lá dentro do salão, na empresa de Obsumar, por mim e pelos profissionais de muita categoria. A Helena, veja só esse trabalho maravilhoso. Ela é muito ousada e nós fizemos aqui neste cabelo, fizemos um corte bem curto de verão e olha a cor. A artista plástica sempre chama muitas cores, não é verdade? Depois, na sequência, você vai acompanhar a da Verônica. Ela estava com o cabelo longo, fio sensível, e ela queria platinar, ficar mais loira. Claro, está chegando o verão e a gente sempre comenta a vitamina T, que é a tesoura. Uma mulher que faz caminhadas e corridas diariamente, dentro dessa sua ousadia da beleza, claro que nós apresentamos para ela um corte clássico. E ela ficou deslumbrante, ela amou a proposta e a ideia. E sem falar das mechas que nós fizemos claríssima, mais do que especial, ficou bem para ela. Olha que bacana, vocês estão aí conferindo. Agora acompanhe várias outras transformações de colorações e mechas. Acompanhe todos esses cabelos, principalmente quando a gente vai fazer uma coloração por completo de um cabelo onde ele é escuro na raiz, com variações de cores, o branco, manchas de outras colorações e a gente uniformiza tudo isso. Que espetáculo! Não tem como não sair gratificado de lá. A gente sai cheio de emoções, se olhando no espelho e dizendo assim, meu Deus, era isso que eu queria, eu estou me sentindo a pessoa mais realizada do mundo. Assim a gente gosta justamente de poder trabalhar e fazer esses trabalhos todos diferentes. Acompanhe com várias outras mechas, outras diferenciações com resultados satisfatórios daquilo que o cliente vem buscar e ao mesmo tempo aquilo que a gente transmite a eles e eles ficam extremamente glorificados e satisfeitos com os resultados. Acompanhe outros processos químicos agora, de uma forma geral.
Simplesmente o maior espetáculo do mundo em homenagem a Michael Jackson vai estar em Santa Maria no dia 14 de novembro, no Centro de Convenções da UFSM. Uma véspera de feriado, programação muito bacana para você curtir em Santa Maria. Rodrigo Teaser, o intérprete oficial de Michael Jackson, único no mundo, autorizado pela família do artista a rodar o mundo como ele faz. Ele roda o mundo com esse show incrível. O diretor vocal, o guitarrista e o coreógrafo do show dele eram os mesmos que trabalhavam com Michael Jackson. É muito realista, gente. Nós assistimos e decidimos que seria muito legal para Santa Maria receber uma oportunidade cultural como essa. Incrível, não só para quem é fã, mas também para quem acompanha um pouco da trajetória do Rei do Pop. Adquira seus ingressos em minhaentrada.com.br, nas Óticas Norberto ou no Risoto Gourmet. Ok. Olha que alegria. Estamos gravando todo o nosso programa aqui no Calçadão, Salvador Isaías. A placa fundamental, onde fala as informações todas a este homem, este grande homem aqui nessa nossa cidade, como muitos outros nós temos e tivemos. Mas agora nós vamos apresentar, então, que nós temos também um grande trabalho que a gente fez dentro do salão. E vocês vão acompanhar. A cliente, ela solicitou uma uniformidade de cor. Em primeiro momento, ela esteve uns meses atrás fazendo várias mechas, dando uma ideia de um dourado bege. Não queria nem um platinado, mas também não um amarelo apodreado. E foi um trabalho super bacana que nós fizemos. Observe, nós trabalhamos na altura de um 10,03.
que é uma altura de tom super clareante, com uma pitadinha de um dourado, justamente para dar uma quebrada. Assim, a base dela é uma base 6 de um louro escuro, com água de 30 volumes para poder abrir de 3 a 4 tons. E a gente conseguiu dar esse resultado. Mas, primeiramente, o que a gente fez? A gente tonalizou todas as mechas que ela já havia realizado, porque nem 100% elas estavam coloridas. Então, aqueles fios que da outra vez a gente não conseguiu fazer mechas, agora com a coloração a gente conseguiu clareá-los em uma altura de 9 para 10. E nós trabalhamos a raiz com esse 10,03 e 11,11. Para quem trabalha com colorimetria vai entender. Com água de 30 volumes e deixamos 20 minutos na raiz. Gente, esse trabalho foi bárbaro. Ela saiu extremamente realizada. Vocês estão acompanhando as imagens conosco, porque nós fizemos lâminas mecha por mecha, trabalhamos a extensão do fio para depois trabalharmos a raiz, depois de toda a conclusão de um trabalho. Ficou excepcionalmente maravilhoso. Com qualidade, hidratado, nada ressecado e, acima de tudo, a realização da cliente. Que espetáculo! Nós reservamos especialmente para um grande amigo nosso, meu pessoal em particular, que eu amo de paixão, e a cidade ama esse cara, Daniel Morales, pianista, professor da universidade há praticamente 40 anos. Ele é responsável pela escola de música e eu acredito que dentro desta ideia. Então vamos acompanhar agora um grande espetáculo entre amigos no Teatro 13 de Maio. Tivemos um bate-papo com o Daniel Morales e ele vai contar um pouquinho pra gente a emoção e o prazer de poder apresentar à comunidade santamariense esse espetáculo entre amigos. Então você agora acompanha um bate-papo que nós tivemos com o Daniel e depois iremos acompanhar as imagens desse grande show que aconteceu aqui no Teatro 13 de Maio em Santa Maria. Você que está acompanhando conosco o programa Estilo, o mestre, o encantador, o brilho da noite, o nosso querido amigo Daniel Morales, aqui nas instalações do Teatro 13 de Maio em Santa Maria. Olha que alegria a gente poder ter e tê-lo aqui conosco nesta noite encantadora, com a bela música, com a sinfonia que não tem hora para a gente poder se despertar, apreciar o talento de Daniel, nosso amigo. Daniel, expectativa de hoje, a temática do seu show, o que que você guardou de surpresa para todos nós que estamos curiosos em poder recebê-lo e apreciar você? Bom, primeiro, muito obrigado, né? A própria presença do Lucimar aqui já me faz ficar um pouco mais tranquilo também, né? E ele cuida de mim há muito tempo, por isso que eu tenho essa certeza. E Lucimar, surpresas tem algumas sempre, não é? Na manga. Já que tu perguntaste, não é? Tem, por exemplo, a presença de autor de três das minhas músicas que vai estar subindo ao palco para cantar junto conosco. É o Nenito Sarturi. Mas tem a presença também de outros autores, de outros compositores que junto comigo fazem esse CD entre amigos. E sobretudo tem um grupo de meninos e meninas que são alunos ou ex-alunos da universidade, meus alunos, e que estarão junto comigo no grupo que nós chamamos de Oficina de Música. E essa é só a nossa surpresa. E como eu... Vem cá.
Pode entrar, pode entrar. Mas já foi. Vem, vem, meu ia amor. Falar de ti, meu. Já fica aí, junto aqui, ó. A presença da minha filha depois. Olha que de luxo, muito tempo. Você que está acompanhando conosco o programa. Isso. Quem chegou? Bem na hora. Que é a surpresa da noite que eu já estou sabendo. É a surpresa da noite, viu? Então ela vai cantar a música, que inclusive eu nem eu sabia também que estaria aqui presente o motivo dessa música. Que o Lourenço, autor, filho do autor da letra da música, e está aqui também nos camarins. Então hoje é uma noite completa. Daniel, as composições, as músicas que você irá tocar à noite, são todas suas, de sua autoria? Isso. Eu fui recolhendo nesse CD chamado Entre Amigos, eu fui recolhendo assim algumas das composições que eu tenho feito durante vários anos de caminhada, né? De caminhada musical. E dentre elas eu fui escolhendo algumas, tem duas músicas instrumentais e tem algumas músicas assim com vários e vários parceiros da musicalidade gaúcha, sobretudo. Daniel, o programa sempre é curto porque nós vamos colocar muitas imagens agora do seu show. Certo. Como você sabe, e eu não minto, eu amo você, amo o seu trabalho, vamos estar apreciando, mas eu quero que você deixe uma mensagem para as pessoas que assistem o programa e que estarão ali sentados junto ao teatro para apreciar você. Eu acho que assim, ó, essa amizade que me une ao Lucimar tem um motivo principal, que é o motivo de que nós falamos uma linguagem de arte. Ele, nas nossas cabeças, né? Fazendo as nossas cabeças, e eu tentando fazer, acompanhando o trabalho dele no piano. Esse é um amor antigo, não é, Luciano? É um amor antigo. E a gente, se Deus quiser, vai continuar por muitos anos. Mas... muito obrigado, e a todos vocês, continuem nesse segmento do trabalho do Lucimar, que, olha... posso dizer para vocês que é uma das melhores coisas que eu tenho visto. Mas já estão chamando o Daniel, precisamos tirá-lo daqui. Mas, Dani, a sensação de estar junto ao pai no palco, Dani. Fala só um pouquinho de mim pra gente. Se eu conseguir cantar, já estamos de bom, então, já estamos no lucro. Mas que honra, que privilégio, né? É uma honra, é um privilégio, com vai certeza. São muitos anos, né? Aqui em Santa Maria, em todo o Rio Grande do Sul, né, estar com ele com certeza é uma alegria e um orgulho, né, para nós. Que maravilha! Então você que está acompanhando o programa Estilo, agora segue as imagens do show, do espetáculo, Daniel, saúde, alegria, sorte, igualmente. Muitas emoções. Para todos nós. Para e todos até nós. Daqui a pouquinho. Continue conosco no programa. Mergulho silente no rio dos teus olhos e o verde das águas me faz renascer. São águas serenas. Descansavam no céu.
vida inteira fosse um minuto que se passa agora. Deixa eu te amar sem queixumes, sem lamentos, sem mágoas pelo que foi, sem dor atroz. Vivamos toda a emoção deste momento. Mergulho silente no rio dos teus olhos e o verde das águas me faz renascer. São águas serenas que embalam meus sonhos, que tragam meu corpo somente. Teus olhos penetram no fundo das veias, fecundam as várzeas do meu pensamento, transportam o leito, se encontram no tempo, campeando remansos nas calmas areias. Querido Daniel Morales, o pianista, nesse grande espetáculo Entre Amigos no Teatro 13 de Maio. Fizemos uma pausa agora na metade do bloco para poder fazer um manifesto de algumas outras colocações. Entre Amigos, já diz o espetáculo, nosso querido Daniel, ele convidou alguns amigos especiais para que pudesse cantar as suas poesias, aonde ele escreveu todas, tem o lançamento do seu CD. E depois teve vários contos, um conto super bacana, quando a sua filha foi muito emotiva e muita emoção, e ela foi ao palco também cantar, teve os convidados especiais, teve um momento bárbaro ali na finaleira, onde todo mundo pede bis, e nesse pedir bis, caramba, foi uma música excepcional que vocês vão acompanhar na finaleira do nosso programa. Então você que aprecia a cultura, você que gosta da arte, para mim é boa música, eu em especial, uma boa música do piano, cantada desta forma que eu aprecio pra caramba, assim como eu gosto de muitos outros gêneros, mas sem generalizar absolutamente nada, uma boa música para mim, e foi um encanto, teatro lotado, e acompanho então mais algumas músicas do especial do Daniel Morales. Eu quero desejar a você, Daniel, que o Papai do Céu nos dê a oportunidade de poder estar prestigiando, apreciando, ouvindo você, sem comentários, eternamente. Parabéns e segue acompanhando conosco mais uma parte do show de Daniel Morales, Entre Amigos. Com mais
estria, uma batera show, uma milonga macia. Quando em Santa Maria ouço as manhãs do teu som, vem de Ribeira estampado, no louco do bandoneon. Quando em primeiro encontro, nos regalos do meu dom, há um contrabando de notas que nunca saem do pão. Dom Gacho! Atenção, todos os profissionais da beleza, de todos os gêneros, de todos os segmentos da beleza. 5, 6 e 7 em Novo Hamburgo vai ter a Sul Beleza, a feira do cabeleireiro do sul do Brasil. Então, agrega todas as marcas da manicure, do pedicure, da estética, do facial,
da fisioterapeuta, de vários segmentos. É só você entrar ali, Sul Beleza, Novo Hamburgo, e estamos passando as informações aqui para você, que realmente vale a pena muito você buscar conhecimento, você se aprimorar de todas as novas técnicas, de você buscar soluções para que você possa agregar dentro do seu estabelecimento de trabalho e também muitos, muitos produtos a preço de custo que você pode fazer um belo de um estoque. As coisas hoje estão mais delicadas. Aí você faz um belo de um estoque para que você possa atender bem e melhor o seu cliente. Muitas novidades, muitos profissionais convidados do Brasil inteiro estarão ali com seus workshops, apresentando suas novas técnicas, tudo que existe de mais moderno. Então, profissionais da beleza do Rio Grande do Sul, a todos vocês, em especial aqui da nossa região, e todos que assinam aí a TV Amigos e a TV Santa Maria, esses nossos 140 municípios que estão assistindo a gente. Vamos prestigiar, vamos participar, que nunca é demais. O aprendizado a gente só consegue dar sequência e continuidade no cliente da gente de todas as idades, buscando as informações. Se nós não buscarmos as informações, a gente para no tempo e fica com aquele grupo de clientes que a gente está acostumado. Então veja lá, vamos buscar essas informações. Não esqueçam, Sul Beleza, a você profissional de todos os segmentos desta área da vaidade que é tão bela. Pois é, tá tão gostoso nós estarmos aqui no Calçadão, apreciando todo esse trabalho da pessoa do nosso prefeito Jorge Possebon. Tá super bacana, as luminárias, tá muito alegre, muito claro, piso bacana. A parte da prefeitura foi feita, não é verdade? E nós a parabenizamos porque realmente está super agradável. E está condizente, pelo menos, a nossa cidade. Agora, felizmente, o prefeito já começou a fazer algumas praças, principalmente a Praça Central, aqui à frente do Teatro 13 de Maio, que, de acordo com o trabalho, até o Natal, acho que vai estar pronta a reforma. Esperamos, tomara que sim. Mas agora eu acho que a gente faz um convite a todos os lojistas que cercam aqui todo esse calçadão para fazer um up assim, de layout, de cores, botar mais vida, botar mais alegria aqui para que a gente possa vir aqui e gastar também dentro das suas lojas e a gente fazer um giro aqui com o nosso dinheiro e para que todas as pessoas que estão assistindo venham, bom, passear aqui no calçadão, porque realmente está um encanto e fazer uma troca de investimentos. Você quer cortar cabelo, venha cortar no Lucimar, você quer comprar um calçado e aí vamos trocar figurinha, vamos se ajudar, porque hoje é muito importante, de acordo com todas as situações da economia, nós podemos fazer essas trocas. Eu ir a você e você vir até mim, mas fazer com que a gente faça os investimentos aqui na própria cidade. Às vezes, para falar para você, a gente fica chateado, mas depois com o tempo a gente nem esquenta a cabeça. Determinados clientes da gente, de alguns segmentos que tem locais de trabalho, e é importante para que todos saibam que tem lojas de qualquer segmento em Santa Maria. Ah, porque eu vou lá para Porto Alegre cortar o meu cabelo e pago 3 vezes mais. Bem feito, vai lá, gasta gasolina, gasta não sei o que, os profissionais daqui são muito melhores. Nós viajamos, a gente roda o mundo. Eu não sou melhor do que ninguém, mas já rodei 22 países fazendo curso. Eu tenho uma boa qualidade de trabalho. Mas e você? Vocês que querem se a ostentação de querer ir para fugir da nossa cidade, para quê, gente? Vamos investir aqui dentro. Todos os segmentos temos qualidade, temos coisas boas, temos profissionais ótimos. Não está satisfeito com um profissional? Busca o outro. Tem muita gente boa escondida nas paredes, bate na parede, que vai aparecer profissionais de todas as áreas, todos os segmentos. Vamos valorizar e prestigiar mais o pessoal aqui da cidade, para quê? Para que todo o comércio se movimente. Para que todo o comércio se movimente. E, em especial, quem paga imposto. Eu sempre falo isso nos nossos programas. Por quê? Porque a gente sabe o quanto é pagar o imposto, quanto é pagar uma máquina de cartão de crédito, o quanto é um aluguel, o quanto é uma luz, o quanto é uma água, para a gente poder estar ali corretamente dentro das leis, prestando o serviço para você. Aí você vem ali com isso, com aquilo, na rua, de porta em porta, sem segmento nenhum, sem dar nota fiscal, e aí? Pois é, às vezes a gente é bom comprar briga e a gente fazer um manifesto, para que valorizem as pessoas que estão corretas. E aí dá um problema danado com vigilância, com outras situações,
vamos recuar o comércio de Santa Maria, né? Vamos cada um prestigiar o que realmente aqui é tão sofrido, a gente poder manter as portas abertas, que não é fácil não, é bastante sofrido, principalmente quando se tem funcionários. Mas o programa termina aqui, parabéns mais uma vez ao nosso querido prefeito Jorge Passabon, por esse calçadão que foi entregue maravilhoso, e a gente teve a alegria de vir aqui para poder fazer essa gravação para vocês. Convido mais uma vez, para que você entre no site ali da Sul Beleza, em Novo Hamburgo, para que você participe dessa grande feira que vai ser um espetáculo. Parabéns ao nosso querido Daniel Morales por aquele showzaço entre amigos que viram no teatro. Aos nossos incríveis serviços com os The Best, os profissionais ali do Salão de Lucimar Casagrande. Venha conhecer você também. Venha lá, entre nas mídias, em todas as plataformas sociais do Lucimar Casagrande, para você poder conhecer um pouco o trabalho da gente. O que, é que você está esperando? Um convidaço. Um convite legal para você. Um convidaço. Português é isso, né? Pelo amor de Deus. Mas enfim. Um beijo carinhoso. Semana que vem a gente está trazendo muitas informações para vocês. Fiquem ligados porque realmente vale a pena. E agora, claro, a nossa top model, Maria Luísa. Um beijo. Mês que vem já vai fazer 5 aninhos. Que coisa! Valeu, gente.